Mistura Tubicins, estamos de volta com White Day e no episódio anterior nós vimos uma fantasma diferente e que ela vai ficar em quase todas as salas pelo visto, né? Ela fica andando pelo teto, parece uma aranha, gente, dá medo dela, se você entra na sala, ela gruda em você e tira a vida, né? Além de te dar um belo susto, né? Mas eu não vou entrar nas salas que ela tiver, só se eu não tiver mais nada pra fazer e eu ver que tem alguma coisa nessas salas onde ela tá e que eu precise mesmo entrar, entendeu? Só se eu for obrigada mesmo, aí eu entro. Então, meus amores, antes de mais nada, não se esqueçam de deixar o seu like pra me ajudar. Se você não for inscrito ainda, se inscreva aqui no canal, eu garanto que você vai gostar bastante. Compartilhem esse vídeo com todo mundo e me sigam nas redes sociais, estão todas aqui na descrição do vídeo. Então bora jogar? Bora jogar, gente. Eu estou aqui no terceiro andar. Quer dizer, no último andar, né? Deixa eu dar uma olhadinha no mapa. É, eu tô no último andar aqui. Eu já vi lá a sala de leitura, o centro de recursos. Eu preciso entrar ali na biblioteca. Vamos ver se ele tá, se ali tá aberto. Onde é a biblioteca? É pra lá? É, pra lá mesmo. Eu vou ficar de pé, porque o tiozinho tá perdido aí. Então vamos entrar nessa sala. Ah não, essa sala já é a sala de leitura, né? Deixa eu olhar aqui. Ele voltou a andar, gente. Tô ouvindo o assovio dele. Assovio ou assobio? Agora eu não me lembro. Gente, não me lembro. Vamos aqui com o isqueiro, né? Porque eu não quero que ele veja a luz e tals. E eu não quero também ficar fugindo. Então aqui, até agora eu não achei nada, né? Tá. O ar-condicionado não responde. Parece que não passa corrente? Eu acho que é isso. Gente, eu acho que é, tá? Então, deixa eu dar uma olhadinha aqui atrás. Oh, placa de normas. Há uma placa. Está muito alto. E ele não consegue pegar. Ótimo, né? Maravilha isso. Tá, aqui não tem nada, eu tenho que tentar pegar aquela placa. Não sei como, gente. Mas provavelmente vai ter alguma coisa aqui nessa salinha mesmo pra que a gente consiga pegar. Assim eu espero, né? Bom. É, aqui não tem nada também. Aqui tem uma porta. Tá, eu vou olhar todos esses livros porque às vezes tem algum que a gente consegue pegar, né? Então é bom a gente analisar. E aqui nos cantinhos também, pra ver se tem moeda escolar. E não tem nada. Então tá, vamos passar pra cá. Tá aberto? Está fechada por dentro. Creio que poderia... Creio que eu poderia abrir com algo fino. Com algo fino. Eu não tenho nada, porque se eu tivesse, ele já ia conseguir abrir, né? Então, peraí, deixa eu olhar no mapa. Então eu não consigo entrar naquela outra sala e não tem como eu abrir. Eu já olhei todas as salas, digamos assim. Eu não sei pra onde eu tenho que ir agora. Tem aquele laboratório de geologia, mas eu acho que a sala é de cor diferente, né? Por isso que eu não consegui abrir. Na parte de baixo ali, no clube de ocultismo, eu não fui? Eu acho que eu não fui... Mentira que eu não abri. Tem que dar uma olhada aqui. Ali são... Apaga isso. Ali embaixo são salas amarelas. Que é o primeiro andar. Tem apreciação musical, clube do ocultismo, tenda do centro. Gente, eu achei que eu tinha ido. Eu fui no estúdio de baile só, né? Até que eu enfrentei ele mesmo. Então, provavelmente, gente, eu tenho que descer, eu vou pro primeiro andar, só que eu tenho que esperar o tiozinho começar a subir.
Porque eu vou tentar entrar, vou ver se as outras portas são vermelhas e se eu consigo abrir, né? Ele vê uma porta aberta, já fica louco, começa a correr. Parecia que ia me assustar. Mas não assustou, não entendi. Fez um barulho e tal. Ai. Aqui embaixo tem esses barulhos estranhos. Tá, eu desci. Cara. Tipo, alguma sala querendo ser aberta. Credo. Aqui tem a tenda de não sei o quê. Eu não entrei aqui. Como assim? Como assim eu não vim aqui? Muito obrigada! Tá, e agora? Pronto. Como que eu faço pra pegar? Vixe! Um puzzle pra você pegar uma comidinha! Maravilha! Tem outra aqui. Tá, agora eu tenho duas. Aqui é tipo refeitório, né? Creio que dos professores. Quero moeda escolar. Se vocês puderem me dar, eu tenho, acho que eu tenho, né? Não, não tenho mais. Que triste. Tá, aqui eu não sei como que eu faço pra pegar comidinha aqui. Não dá pra ver como é ali atrás. Então tá. Deixa eu dar uma olhada no mapa. Eu vou. Ele tá lá em cima ainda. Então eu posso ficar de boa. Aqui não dá pra abrir. Pra cá eu preciso de um cartão azul. E eu tô ouvindo um monte de barulho. Não tem moedas. Caramba! O clube de ocultismo. Aqui é o clube de ocultismo. Maravilha! Será que o barulho tá vindo daqui? Espero que não, né? Aqui tem outro quadro. É uma imagem do Pentágono de Washington. Então tá. Tem o relógio, né? Que eu ainda não sei se eu tenho que configurar as horas iguais. Que tem uma nota que depois eu pego. Tem um armário, tá fechado? E tem outra nota. Tá, no chão não tem nada. Então vamos pegar as notas e saber o que ela está nos dizendo. Aqui é um rumor com 500 mil páginas, tá? Um rumor com 6 páginas. Maravilha! E o outro, deixa eu pegar já também. O outro é uma nota bem pequenininha, então nós vamos ler. Então aqui tá falando: pergaminho de mandato celestial. Enquanto o caos é estendido, o amanhecer e a partida da lua serão diferentes em cada país e o pânico se espalhará. No meio da crise, um verdadeiro herói surgirá disposto a consertar a cada hora sob o mesmo padrão de tempo. Só então você pode atravessar o rio escuro e alcançar um objetivo sagrado. Não sei, por falar aqui a cada hora sobre o mesmo padrão de tempo, eu lembrei dos relógios que tem em cada sala. Não sei se tem alguma coisa a ver, mas pode ser que sim, né? Então agora nós vamos ler o rumor, né? Porque pra gente ficar sabendo de tudo, das histórias. Aqui tá falando, documento sem nome. Havia uma estaca naquele lugar antes de construírem o um novo prédio. Como esperado, havia rumores de que ele estava amaldiçoado. A lenda diz que era um maldito lago e que abrigava as almas daqueles que se afogaram nele. A única maneira de uma alma escapar da lagoa era substituí-la por outra. Por causa disso, seus fantasmas não mostraram hesitação em acumular mortes.
As vítimas da Lagoa somavam no máximo uma vítima por mês, e as responsáveis pelo instituto alertaram os alunos sobre a Lagoa, mas as mortes continuaram acontecendo. Algumas pessoas sugeriram cobrir as águas da Lagoa, mas a junta se pôs ao argumento de que a Lagoa permitia que o Feng Shui, eu já ouvi falar disso, eu não lembro o que que é, fluísse adequadamente. Mas o que o Feng Shui importa se as pessoas estão se afogando? Depois de um tempo, descobri que era muito importante. O fato é que, depois de muitos protestos, as águas da lagoa foram finalmente cobertas e apenas no primeiro dia após a conclusão das obras, o chefe do maquinário morreu de ataque cardíaco. A partir de então, o centro começou a realizar um ritual para purificar o antigo lago todos os anos. O tempo passou e os responsáveis pelo centro decidiram construir um novo edifício logo acima do antigo lago, de modo que os rituais desapareceram. No entanto, eles dizem que alguns fantasmas reapareceram recentemente e já existem várias pessoas que viram uma jovem com o uniforme da velha escola e mergulharam até os ossos na sala de aula de história. Deve ser o fantasma de um estudante que se afogou na lagoa. Você se perguntará o que motiva o fantasma continuar aparecendo, mesmo que não haja um lago. É difícil explicar, mas nosso mundo e o submundo espiritual existem no mesmo espaço. Isso significa que os humanos e fantasmas ocupam o mesmo espaço, mas em diferentes dimensões, para chamá-los de alguma forma. Eles também poderiam ser comparados à estação de rádio que ocupam frequências diferentes. É por isso que os fantasmas e os seres humanos não podem influenciar-se mutuamente, de modo que, mesmo se um edifício fosse construído em cima do lago, esse último ainda poderia estar presente em outra dimensão. Eu tentarei descobrir o que é a verdade sobre tudo isso hoje, graças ao clube ocultista que acabei de fundar. Os professores odeiam isso. Eles dizem que estou perdendo a minha preciosa juventude. Por mais que algumas pessoas achem bobo, minha equipe e eu investigamos fenômenos sobrenaturais. A ciência moderna não consegue explicar. É claro que a maneira mais rápida de provar nossas teorias é encontrar um fantasma. Nós estamos com sorte. Eu acabei de comprar um gadget com poderes mágicos chamado Rod. Acho que é isso. Em L, a pessoa que o encontrou me disse que ele pode detectar fantasma e ser usado para radiestesia. Gente, então esses rumores aqui são coisas da escola mesmo. O edifício da escola foi construído em cima desse lago. Então por isso que eles decidiram montar aqui um clube de ocultismo. Ah, tem outra nota aqui. Um clube de ocultismo para saber o que está acontecendo, entendeu? Ah, vamos ter que ler outra nota aqui. É pouquinho. Então, eles construíram em cima de um lago que era amaldiçoado, porque muitas pessoas se afogou lá, então eles decidiram tampar o lago. E assim, continuou algumas coisas estranhas acontecendo, então eles decidiram tampar. E mesmo assim, tampando, continuou coisas estranhas, então eles decidiram construir um edifício, provavelmente é o da escola, né? Então, agora nós vamos ler este outro aqui, pra saber certinho, né, da história, e depois a gente vai sair e olhar as outras salas em volta. Pesquisa sobre o símbolo. O símbolo do Yin e Yang é um símbolo do taoísmo, com um espelho de bronze no centro. Tem o poder de afastar o mal e iluminar a verdade. O símbolo do Yin e Yang é um otágono e Teva escreve 8 trigramas. Escreve 8 trigramas em torno do espelho central e o símbolo daquele que leva seu nome nas costas. Às vezes é usado em filmes. Ao infundir o símbolo de energia, ele pode ser liberado para afastar ou destruir as forças do mal. Agora eles dizem que você pode obter o mesmo efeito apenas refletindo a luz no espelho de bronze. Nosso centro tem um símbolo Yin e Yang na sala de aula de história.
Nós sabemos disso porque a gente entrou na sala de aula de história e tinha lá um negócio falando que o tal professor pegou o símbolo emprestado, né? E coisas do tipo. Então tá, aqui a sala já foi verificada. O tiozinho, não sei onde está. Eu espero que ele esteja lá em cima ainda. Fechar aqui e vamos passar pra cá. Aqui é fechado. É fechado? É fechado. Aqui dá pra salvar. Tem alguma nota? Não. E essa sala aqui tá aberta. Ai, cara, quem que tá ali? Não sei quem é, não. Espero que não seja fantasma, que eles falam que vê de uniforme e tal, né? Meu Jesus. Ah, aqui tem um negócio pra você colocar senha. Tem vários desse. Gente, eu vou enfrentar... Ai! Ai, não! Cara, é um fantasma mesmo. Aff! Mas que merda, é um fantasma mesmo! Acende a luz! Ah, não consigo acender. Eu vou sair. Cara, me mata ainda. Gente, que horror! Mas eu não consegui... O que, que eu tenho que fazer ali? Eu fui com a minha singela... Como que fala? Isqueirinho e não deu certo, gente. Me matou. Aqui que tava fazendo barulho, então. Ai, gente, eu não sei o que, que eu vou fazer. Eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa ali. Mas o quê? Ela é um fantasma, cara. Sua bruxa! Se eu pudesse jogar alguma coisa nela, né? Eu não sei o que, que eu tenho que fazer, não. Tem alguma coisa por aqui? Poxa, realmente eu acho que é esse daí que fica andando por aqui. Com o uniforme da escola. Provavelmente morreu no lago. É, vai me matar de novo. De novo? E eu vi que tem um lugar ali, ó. Não sei se é outro andar. Eu não sei onde tá o tiozinho. Não faço ideia. Eu acho que é porque eu tentei passar pro outro lado. E não sei, ele sumiu. Espero que ele não apareça tão cedo pra cá. Aqui eu entrei em tudo. Só não consegui entrar na biblioteca, né? Mas o resto eu entrei, então deixa eu dar a volta. Vou dar a volta rapidinho. Cara, como que eu não vi ali? Fiquei com medo do tiozinho. Vou ver também se tem alguma moeda. Ó, olha aqui. Vou ver também se tem alguma moeda escolar. Não tem. E... O que que é isso? Energia, alarme de segurança? Aqui é luz. Aqui é o quê? Energia. Alarme. Será que eles estavam falando disso aqui quando... Eu peguei uma nota falando sobre luz, essas coisas. Não sei se é aqui. E aqui? Ah, um fusível. Um revolvível, gente. Então eu escolho o lugar onde eu quero colocar. Tava nas luzes. Aqui é energia. Energia pra quê? E tendo alarme também. Ah! Pensando em energia, deixa eu subir aqui. Pensando em energia, vocês lembram que eu entrei numa sala e tinha um ar-condicionado, gente? E lá tava falando que... Ó, tem algo brilhando aqui. Uma nota.
E lá tava falando que não tinha energia. Alguma coisa assim pro ar-condicionado. Nossa, cara, que história gigante. Misterioso estúdio de balé. Será que é o estúdio de balé onde a gente enfrentou um fantasma lá, que era igual a gente? Tá, então eu vou lá pra ver se é isso. Aff. Onde é mesmo? Agora eu não lembro qual andar. Era na biblioteca, né? Que bom que eu tô aqui já. Cara, nossa, achei ter visto alguma coisa ali. Como eu não preciso de luz, mas deixa eu ver, ó. Não acende, tá vendo? Então vamos ver se é isso. Oh! Funcionou e caiu uma plaquinha aqui. Placa de normas. Placa com as normas da biblioteca. Sua lâmina é ideal para passar por trechos. Por trechos? Não entendi muito bem. Ah! Que da hora! Aê! Cara, eu que tive que fazer isso ainda! Eu fui malandrona aqui na escola! Não façam isso em casa! Tá. Vamos olhar certinho pra cá. Eu quero uma. Ai, não. Gente, ela falou que ela tá aterrorizada, que não sabe por que isso tá acontecendo e que todos nós vamos morrer aqui dentro. Que horror! Então ela tá vendo tudo que a gente viu. Tenha um pouco de fé, te prometo que encontraremos a saída. E não diga isso. Eu vou falar, tenha um pouco de fé. 정말 그럴 수 있을까? 오늘따라 모두 이상해. 전부 다 제정신이 아니야. 아까 소영이랑 같이 가고 있었는데 성아가 왔어. 그런데 소영이는 성아를 무시하고 그냥 갔고, 성아는 소영이를 따라가며 화를 내고 소리를 질렀어. 난 너무 무서워져서. 성아랑 소영이는 평소에 따로 둘만 있을 때가 많아. 항상 성아가 얘기하면 소영이는 들어주기만 하는 편이지만, 오늘처럼 그렇게 싸우는 모습은 한 번도 본 적이 없어. 아까 그런 모습은 정말 처음이야. 오늘 뭔가 일이 생길 것만 같아. 내 생각엔 둘중 하나가 우리를 여기 가둔 것 같아. 어쩌면. Ela sumiu! Como assim? Credo, gente. Então ela tava falando da Soyan, que a Soyan tá muito estranha. E depois que ela falou da Soyan, ela sumiu, cara. Tipo, assim, de boa. Que coisa horrível. Então ela sumiu. Eu vou olhando aqui enquanto eu vou falando. Ela tá falando que a outra foi falando com a Soyan. E a Sonia não deu muita bola, ela não é assim, entendeu? E que ela tava muito estranha na escola e que tá acontecendo coisas estranhas. E aqui, o outro negócio de madeira e. Ah, não, é a proteção! É o Yin Yang!
Mas eu não sei se eu coloco ele lá na porta. Não sei se ele é de colocar na porta. Mas depois eu vejo, né? Deixa eu ver aqui. Pegamos uma nota e nós vamos ler que é sobre o símbolo. Então aqui tá falando de novo uma pesquisa sobre o símbolo. Devo investigar mais para saber o que realmente aconteceu. Mas eu estava preso no escuro na sala de aula de apreciação musical por causa do blackout. Quando comecei a perder o senso de direção, notei um ligeiro calafrio e pude ver que a sacola com o símbolo Yin Yang brilhava. Talvez tenha sido minha imaginação, resultado de tanto trabalho na pesquisa, mas achei que era algo mágico. Então, no caso, ele estava preso na sala, teve um blackout, e como a escola é mal assombrada, o símbolo começou a piscar. Ele ficou brilhando, gente. Vamos pegar o símbolo aqui. É uma ficha de madeira com o símbolo Yin Yang gravado de boa sorte. Então, sim, gente, esse daqui é igualzinho aquelas outras tábuas de madeira que a gente coloca nas portas. Então, eu acho que fica no terceiro andar, se eu não me engano. Vamos sair daqui logo. E eu vou mudar lá. Ih, deu checkpoint. Ah! Ai, que gente, que susto que eu levei. Desculpem. Cara, eu poderia morrer aqui e deixar ele de boa aí atrás, né? Eu poderia morrer e depois eu ficaria quietinha lá. Porque eu vou começar a ficar cansada. Eu vou tentar dar um perdido nele, mas difícil, né, gente? Ó, na minha cola. Aguenta, aguenta mais um pouco, aguenta. Gente, eu vou deixar ele me matar. Gente, ele tá ali embaixo. Eu vou passar pra cá. Aproveitar que ele tá ali e eu vou mudar aqui de novo. Eu vou desligar a energia. Vou colocar o fusível na luz. Beleza. Pra eu não ter que ficar voltando aqui toda hora. Tá, ele tá passando pra lá, ele vai descer provavelmente. Eu só quero ver onde que é o lugar onde eu tenho que colocar a placa. Vou ver se daqui eu consigo ver. Eu acho que é ali. Ah, não, é embaixo, é no segundo andar. Deixa eu dar uma olhada no mapa. Então, eu tô no quarto, terceiro, segundo. Tô no quarto andar. Quarto. Terceiro, segundo ali. Tá lá embaixo, gente. Tem que ficar de olho onde o tiozinho tá e eu vou descendo conforme ele for descendo. Acho que ele desceu mais um. É, ele tá descendo. Bem lento, mas tá, né? Então, gente, como passamos. Ali, ó. Tá vendo? É ali. Como passamos por fortes emoções, eu vou deixar pra gente colocar o símbolo no episódio que vem, tá? Então, me acompanhe no episódio que vem. Aí a gente vai lá, coloca o símbolo e vê o que tem do lado, do outro lado da porta, tá? Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse episódio e até o próximo vídeo. Tchau!